Bahia, mas uma linda e bela voz da música internacional. Quebra de água, quero. Mais uma que tá qualificada no CD Limpo Max 10. Os homens aqui, ó. Ô, menino. Essa é mais uma que o DJ reservou pra galera curtir. Tá vendo isso, Rangel? Os homens tá de olho aí, ó. Ah, é.